Quem que é essa aqui? É a Mimi, filha? Foi a Dindinha que te deu a Mimi? A Dindinha. Dá um beijo na Mimi. A Dindinha. Sim. No colo da Dindinha. Você quer no colo da Dindinha? A Dindinha não tá aqui. Olha ali, ó, pro papai eu falo. Um beijo, Dindinha. Beijo. Te amo. Yeah. Então fala, obrigada. Fala, obrigada. Fala. Obrigada.